Pessoal, tudo bem com vocês? E nós estamos no Brookhaven. Então, bora lá! E, gente, a gente vai mostrar os segredos que ainda não mostrei, gente. Ó, eu tinha um segredo que vocês têm que ir bem naquela água, tá, gente? Aí, tem gente lá, mas não sei como que tem gente. E, gente, tem gente esquecendo de dar like, então eu vou contar até três de vocês que deixarem. Um, dois e três, deixa o like. Aí, gente, vocês têm que ir bem aqui, né? Peraí, a gente tem que ir em um lugar daqui, gente. Ó, aqui. Aí, vocês estão vendo isso, né, gente? Aí a gente vai aqui. Aí depois a gente tem que pular bem aqui, ó. Se teleporta em um lugar, né? Aí a gente vai bem aqui de novo. Aí a gente tá indo para lá que a gente tinha ido, né? Aí a gente tem que. E aonde que eu veio? Daqui. Aí a gente tem que ir aonde agora? Aqui, agora é aqui, gente. E, gente, comenta aí que vai ser legal, hein? Aí, gente, onde que estamos? Aí eu tenho outro segredo que a gente tem que ir bem aqui, aperta nessa luz. Aí abrir aqui. Aí, gente, olha o que que vai aparecer aqui. Viu? Aí a gente vai mostrar outro segredo, né, gente? Vamos mostrar outro segredo. Ó, vamos lá. Vamos lá, gente. Então, vamos aonde agora? É, a gente já viu todos os segredos, mas tem um segredo que falta às vezes, né? E, gente, eu tenho mais um segredo. Como que chega aqui embaixo? Vocês têm que ir bem aqui, né? E apertar em um lugar. Aqui, sei lá. É porque às vezes a gente tem que ir em um lugar onde aperta aqui. Aí abri em um lugar aqui, ó. Deve abrir um lugar. Aí, gente, eu não consegui, tá? Mas não tinha problema. A gente tem que ir bem em um lugar. Que parece bem um lugar. E, gente, vocês sabem que tem que ir bem um lugar. E eu sei. Que às vezes eu já vi umas coisas que dá pra ir aqui, gente. Aí vocês mexem e faz assim, né? Pega uma coisa. Aí a gente via, acho que aqui, né? Aí levanta, não. Vamos aonde, gente? Ah, gente, eu já mostrei esse lugar, né? Se vocês não sabem. E, gente, eu tenho um lugar aqui, né, que eu já fui. E eu tenho um lugar, gente, bem legal. Que vocês nunca viram, né, nessa vida. Aí, a gente vai aqui, depois lá. Vamos aqui. Vamos. Aí, a gente tem que ir bem aqui, ó. A gente tem que tentar ir em um lugar. Aqui, gente, olha onde que a gente dá pra fazer uma festa aqui, ó, gente. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Dá pra fazer uma festa aqui, bem legal. Deixa eu colocar umas coisas aqui, ó. Já pra saber que todo mundo vai vir nessa festa que tá aqui. Agora, vamos lá. Se me engano, acho que vocês já viram, né? Nessa vida. Aí a gente tem que ir bem nessa seta e pular aqui, gente. Peraí, eu tenho que colocar uma escada. Pô, aqui uma escada, né? Ui, ai, vou subir.
Aí a gente tem que ir bem nesse vidro quebrado. Ai. Aí vocês estão vendo isso, né? Quando senta, aparece um código ali, ó, do jogo. Aí, gente, eu vou mostrar para vocês que esse que tem um papel por aqui. Bem, aqui, gente, quando aperta nisso, pega fogo. Ó. E a gente vamos em um lugar que bem de negócio, né? E, gente, eu não sei porque tem essas coisas daqui diferente, né? Aí, vamos em um lugar daqui pra ver, né? Aí, gente, a gente tem que ir bem aqui. E vamos que é aqui, né, gente? Ó, a gente tem um negócio aqui, ó, gente, os segredos. Aí você tem que deixar uma luz desligada. E tem como desligar, ó. Tem como desligar daqui, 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 se não me engano. Vamos, ó, a gente tem um segredo aqui. Quando ser banida de uma casa, alguém tem que pegar umas coisas. É. Vamos em um lugar, gente, que vocês queriam ou não? Vamos! Aí a gente tem que ir bem em um lugar aqui, né? Que eu não sei. Gente, que lugar difícil! Ó, gente, tem duas coisas aqui que é um hospital, né? Porque tem essa coisa daqui, ó. Quando só brincar. Aí, encosta bem na cabeça. Meu Deus! Aí, aqui. É, gente, meu Deus, eu nunca fui nesse lugar. Deus, já peguei um gatinho! Oh, que fofinho! Então, pessoal, vamos ser ao fim de então. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. E tchau, pessoal. Tchau, gente.